Something that just crossed my mind. Do you consider a good morning if you have to wake up before 7 a.m.? One thing you'll find out is that Germans never say Guten Morgen, they actually just say Morgen. I think they simply don't believe in good mornings. Oh, Miguel, olha, querias maior, não querias? Se tivesse taco, não entrava. Olha, espera aí. Lá vai sair. Dentro, filha da puta. Vai-me dar mesmo esse trabalho ou não? Vai. Acho que vai. Acho que vai. Espera, um, dois, e? Um, dois. Calma, calma, que não. Cara. É que eu ia logo. Só gente cheia de fogo. Manda o chão, pode para o peixe de agora tu ficas aí mesmo nesse lado, se o meu cai em cima do colírio e depois vai, foda-se. Fico, transforma-se num semar, vai. Este é um cravo, vai, embala, embala, embala. Vai partir a rampa! Oh, ele disse vai partir a rampa, perdeu a rampa toda. Olha, para o beco agora, para dentro da carrinha. Olha, cabo na diagonal. Não cabe, não. Na diagonal? Não cabe. Mas como é que tu vais levantar? Claro, é só os três. Não, não cabe. Só para tomar. Vai, mais um bocadinho, mais um bocadinho. Tá bom, tá bom. Tranca tudo e vira. Mais um bocadinho, mais um bocadinho, mas tá bom. Não, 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 não. Não, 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 não. Eu escolho mesmo bem esta parte. Yeah.
Ixi, que puta! Que puta, moço! O que é que se passou? Ih, meu gol, se queres ver? Estás bem? Não. Estás? Estou. Só pancada ou foi? Ainda, ainda aí? O que é que aconteceu? Sim, mas porquê? Sei lá, cara. Vou lá bater a pessoa das caixas de ferramentas. Olha, ficou o guia da solta. Foi! Tenho que tirar a suspensão a ver o que é que está mal. Porquê? Está a mudar de campo. Fez outra vez. Que está meio estranha? Parece que. Que não tem óleo? É, ela verteu, mas quase nada. Olha aí. Remete. Um, dois e. Ah, bloqueei ali em baixo. Ah, está bem, agora. Tá bem. Agora já não bloqueia. Pois. Está bem. Novo! Ah, podes botar. O que é que foi? Me partiu a mão? Está novo. Não, mas o que é que foi? Está novo. Está novo, caralho. Não está nada. Tá então, o que é que aconteceu? Só. Não é nada, isso em cima. Não é nada, em cima tenho ali o oceano. Eu tirei o oceano, meti a mola e voltei a pôr. Mas esse falho é muito pequenino. Não é, caralho. É, caralho. Não é, caralho. É muito pequenino. Foda-se, olha, não estava a conseguir meter. Olha, está tipo a segurar tudo. Isto era é em baixo. É bem pequenino o freio. Isto era em baixo, ou burro? É bem pequenino o freio. Então está a trabalhar aqui nas horas. Se isso fosse em baixo, isso não se desincronizava, não é? Isso era de cima, isso fazia tipo o cena em cima. Mas é o freio do freio. É o freio do freio. Faz mais anilha, olha isso, está mesmo no limite, caralho. Já viste, fodeu uma corrida por causa dessa merda. Tem que pôr aí uma anilha maior. Estás em treinos? Está bem, caralho, vou-me esquecer, vou-me foder. Também já é uma merda que pode. Está novo! Já arranjei! Mete aberto, mete aí na caixa de ferramenta. Mas mete aí aberto. Porquê? Que é para. Não, mete aí, tu já sabes, está aí para arranjar, caralho. Não, mas. Porque tu vais ver, olha, está aqui, não sabia que estava aqui, vou pôr novamente na moto. Não, mas imagina, se eu vir aberto, sei quando chegar à oficina que... Se vires isto, pô, sabes que vais ter que pôr. Pô. Ponto. Então. Boa. Se foste burro, ainda estou mais burro. Parece-me mais do pinhão. Não sei. Não.